to roll the dice. By chance they came on devil's game, and gosh, they paid the price. Paid the price. And now they're fighting for their lives on a mission fraught with dread. And if they proceed but don't succeed, well, the devil will take their heads. Saudações a todos e bem-vindos ao canal de Romeu Charlima, agora com gameplay de Cuphead, um jogo que todo mundo comenta que é bem desafiador, mas que tem um visual único e uma trilha sonora fantástica. E já gostei da apresentação, extremamente simpática e todo aquele ar dos anos 30. Vamos lá, eu entrei um pouquinho antes nas opções, só para configurar melhor o som. Só que ainda não vi os controles. Então vamos lá. Pressionar, ok. A pula, X atira, B é o especial. E Y é a corrida. Ok. Não joguei nada desse jogo. Então vou conhecê-lo junto com vocês, hein? Espero não passar muita vergonha. Start! New game? Esse efeito gráfico de filme antigo é maravilhoso, né? Era uma vez. Olha essa música, ó! Era uma vez uma terra mágica chamada Ilha da Tinta, né, onde haviam dois irmãos chamados Cuphead e Mugman. Eles viviam sem se preocupar sobre o olhar atento do velho ancião Jarra. Um dia os dois garotos vagaram muito longe de casa e, apesar dos muitos avisos do ancião Jarro, terminaram do lado errado da estrada e entraram no cassino do diabo. Lá dentro, Cuphead e Mugman logo se viram, né? Se encontraram numa como é que fala, winning streak? Oh, meu Deus. Não. Sequência assim de sorte, né? Ganhando tudo nos dados. Hot dog! Isso é tão anos 30, né? Exclamou o rei dado, gerente do cassino. Esses rapazes não podem perder. Muito bom, garotos. Riu alguém que chegou. Alguém que... Um newcomer. Alguém que acabou de chegar à mesa. Os irmãos engasgaram. Era o dono do cassino, o diabo em pessoa. E agora, que tal nós aumentarmos a aposta? Ele sugeriu com um olhar sinistro. Ganhe mais uma rodada e todo o tesouro do cassino é de vocês. O diabo disse, mas se vocês perderem, eu terei suas almas. De acordo? E lá foram os dois bestas. Cuphead, cego pelas riquezas fáceis, concordou e pegou os dados para um arremesso. Oh, meu Deus, Cuphead, não! Gritou Mugman, porque ele entendia o perigo, mas era muito tarde. Ah, olhos de serpente, riu o demônio, enquanto golpeava o chão. Vocês perderam! Os irmãos tremeram em medo enquanto ele se aproximava deles. Agora, com relação àquelas almas, os irmãos imploraram por suas vidas. Deve haver algum outro meio de pagarmos a você, Mugman disse. Sim, por favor, senhor, Cuphead adicionou.
Talvez haja. Sneaker? Nossa, quanta palavra que eu não sei. Preciso depois procurar no dicionário. Então, vamos lá. O Domingo falou assim, talvez haja. E ele tirou então o pergaminho. Eu tenho aqui uma lista de devedores que fugiram. Coletem as almas dele pra mim. E eu talvez perdoe vocês dois. Agora caiam fora! O demônio gritou, chutando os garotos para fora rudemente. Vocês têm até meia-noite de amanhã para coletar cada uma dessas almas. Do contrário, eu que estarei coletando de vocês. Cuphead e Mugman estavam incrivelmente aterrorizados e correram mais rápido que podiam. Vamos, Mug! Ofegou o Cuphead. Nós temos que encontrar o ancião Jarra. O Jarrão. Jarra velha. Sei lá como vou chamar esse cara. Ele saberá o que fazer. O duro que o Mugman entrou de gaiato nessa, né? Tadinho. Vamos lá, então. Cuphead. Nossa, Fine Pickle, né? Até os termos são antigos, né? Eu sei que é o termo antigo, mas não sei exatamente a tradução. Mas basicamente, garoto, você se lascou. Aliás, né? Melhor coisa que eu acho que o velho deve dizer pro Cuphead, já que ele é uma cabeça de xícara, né? Ele podia falar assim: xícara, você se lascou. Ai, que piada imbecil. Vambora, vai. Eu sei que você não quer ser peão do diabo, mas se você recusar, não posso imaginar qual será o seu destino. Aí ele fala rindo, né? Vocês se ferraram. Você deve, então, por enquanto, né, jogar pelas regras dele, coletar esses contratos. Tá. Você deve se preparar para algumas coisas bem complicadas, por assim dizer. Os seus amigos devedores não serão amigáveis quando você os confrontar. De fato, eu acredito que eles irão se transformar em feras terríveis. Então, leve essa poção para que ele não. Para que você não fique seco? Sei lá como eu vou traduzir isso. Mas basicamente, é muito perigoso lá fora. Leve isso. Ó! Vai lhe dar a mais incrível habilidade mágica. Agora vá para a minha mesa e use o tinteiro mágico que está lá. Você tem que se preparar para essa missão. Ok, vamos lá. Aqui, tutorial. A música é muito boa, né? Ok, agachou, legal. Jump. Dash Y. Tá. Ok. Ah, pode deixar apertado. Eu adoro jogo assim. Tem coisa pior no mundo do que você ficar bombeando o botão. RB. Ah, tá. Pra fazer mira sem se mexer. Senão você roda pra lá e pra cá, ok? Aham. Parry Slap. Aperte o pulo enquanto estiver no ar. Para anular ou interagir com objetos rosa. Isso aumenta o sua barra de super. Ah, entendi. Opa. Ah, legal. Ah, tá. E se eu estiver jogando com dois players e o segundo player morrer, eu posso fazer isso para ele voltar. Legal. E o B é o X-Move. É o ataque mais forte. Ah, ó, Hadouken.
Só que eu gasto uma cartinha daquela lá. E eu ganho quando eu faço isso aqui, é isso? Deixa eu ver. É, isso mesmo. Beleza. E coletar moedas, legal. E vambora! Vamos para a primeira fase, então. Voltei aqui. Você me fala... Jarrinho. É o Jairo. Achei o nome dele. O velho Jairo. Você terá que... enfrentar todos esses devedores para prosseguir. Agora cai fora, basicamente. Não é pra cá? Pode ir pra cá? Não. Ah, existe. Eu sei que no campo tem algumas fases que são... que você enfrenta chefes direto, né? E algumas que você tem que andar... atirando em tudo e coletando moedas. Vamos ver qual que vai ser a primeira fase que a gente encara. Já é bem bonito já esse mapa, né? Olha só você. Oi? Oi, caras. Parece que vocês estão... tão lascados, basicamente. Bom, eu costumava... agir da mesma forma, sempre... então, caindo em problemas, correndo, pulando, atirando. Mas agora eu prefiro ficar por aqui e ver as fotos. Fotos? Mas deixa eu te dar uma mão. Pega isso aqui. Aê, 3 moedinhas. Muito obrigado. Já tem uma lojinha aqui. Vamos ver aqui. Olha, sinistro aquele lá. Porkins Emporium. Vamos ver. Welcome. Welcome. Vamos ver. Chaser. Então é longo alcance. Dano é mais fraco, mas eu não preciso mirar. Isso é legal. Heart. Ponto de vida extra, mas deixa meu ataque mais fraco. Spread. Alcance é curto, mas é grande dano se eu estiver perto. Bomba de fumaça. Eu não vou tomar dano enquanto estiver fazendo um dash. Ah, interessante isso. E roundabout? O que é isso? Uma grande cobertura com dano médio. Mirar para trás para alcance máximo. Deve ser um tiro que vai e volta, talvez. Bom, e agora, hein? Acho que ponto de vida, né? É pior que o ataque fica mais fraco. Bem que esse de... esse até ele guiado, né? Deve ajudar. Então vamos esse aqui, vai. E vem outro. Alcance médio e bom dano, mas um tiro mais lento. Bom, então acabou minhas moedinhas. Goodbye. Goodbye pra você também. É o Costelinha. Ó. Você tem que equipar essas novas compras se você quiser usá-las. Olha no seu cartão de equipamento, seus... vamos, seus vagabundos. Ok, vamos lá. Ah tá, eu escolho se eu quero o tiro padrão ou o chaser. Tá, eu tiro A. Tiro B. Ah, legal. Então posso trocar durante o jogo, eu acho. Então, tiro B vai ficar esse. Super não tem nada. Charme não tem nada. Tá, então... vamos lá então. Primeira fase de Cuphead, seja o que Deus quiser. Vamos lá. You're up! Switch weapon. Ah, deixa eu ver. Tá, essa, essa. Ok. Vamos lá. Tá.
que é isso? Vai pra lá. Essa música dá uma sensação de urgência, né? Nossa, o que é isso aí? Isso é rosa, será que eu posso interagir? Ah, eu posso. Legal, legal. Ai. Ai, meu Deus. Que é isso, gente? Ah! É ok, né? Here goes! Here goes! Vamos lá! Quanto? Nossa, é um segundo que você fica sem atirar a lota de gente, né? Não pode tirar o dedo do X aqui, porque olha. Ai! Eu não gostei muito dessa mira pra cima, ela não é muito precisa, não. Como é que é preciso? Mas tem que ter. Tem que estar bem posicionado pra acertar os. Opa, sai pra lá. Morre, morre, morre. Ai. Tô com um de novo. Meu Deus. Aí foi. Calma. Calma, jovem. Bravo! Aê! Foi a primeira fase. A menos. Tá bom, aceito. A alegria dele. Isso aí, Cuphead. Muito bem, essa então foi a primeira fase de Cuphead. Quais serão os próximos desafios que me aguardam aqui? Vamos descobrir juntos. Ah, que alegria. Vou abrir o caminho, hein? Vamos descobrir juntos nos próximos vídeos. Obrigado e até mais.